Vamos ler e meditar na palavra de Deus em João capítulo 3, os versos 1 em diante. Havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos. Ele era um príncipe dos judeus. Este foi ter com Jesus à noite e disse-lhe: Mestre, bem sabemos que és um mestre vindo de Deus, porque ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes, se Deus não for com ele. E Jesus respondeu e disse-lhe: na verdade te digo, que aquele que não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Disse-lhe Nicodemos: como pode um homem nascer sendo velho? Como pode? Porventura pode entrar no ventre da sua mãe e nascer? Jesus respondeu: na verdade te digo, que aquele que não nascer da água e do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, mas o que é nascido do Espírito é espiritual. Queridos, Nicodemos ocupava uma posição muito alta de confiança na nação judaica. Possuía uma alta educação. Era dotado de talentos acima do comum. Um bom esposo, um bom pai de família. Ele ouvira falar de Jesus. As lições pregadas por Jesus já eram conhecidas de Nicodemos. Algumas vezes Nicodemos percebeu agitação no sinédrio, planos para matar Jesus, e ele persuadiu aqueles senadores, membros do sinédrio, a desistirem dos planos, a não crucificarem, não matarem Jesus, porque ele era simpático a Jesus. Desde que Nicodemos conheceu Jesus, ele começou a estudar as profecias messiânicas, as profecias que apontavam para a vinda do Messias, e quanto mais ele estudava, mais forte era a convicção de que aquele era o Messias. Como muitos outros israelitas, ele se sentiu indignado quando viu o templo sendo profanado pelo comércio, pela venda, pelos mercadores, pelos animais, pelo barulho, pelas moedas, pelo câmbio de dinheiro. Ele se sentiu indignado. E ele contemplou, Nicodemos contemplou, ele assistiu à cena da purificação do templo, quando Jesus ali entrou e purificou o templo, expulsando os vendedores, os mercadores. Ele assistiu toda essa cena. Ele percebeu o poder divino em Jesus. Quando a divindade irradiou através da humanidade, ele assistiu a essa cena. Ele viu, depois de purificado o templo, Jesus receber os pobres, receber os enfermos, curá-los. Viu a expressão de alegria que existia na face daqueles que eram curados, na face daqueles que escutavam as mensagens de Jesus e comiam e bebiam do maná. Nicodemos desejava conhecer mais de Jesus, mas ele tinha vergonha. Tinha vergonha de se pronunciar publicamente e de ser reconhecido publicamente como discípulo de Jesus. Então ele planejou uma visita a Jesus, não aberta, mas em segredo, às ocultas, na escuridão da noite. Seria demasiado humilhante para um príncipe judeu, membro do Sinédrio, ser visto procurando, conversando com Jesus. Porque todos os principais da nação eram contra Jesus. E ele, embora simpático a Jesus, ele procurou se esconder. Hoje há muitos que são simpáticos a Jesus. Há muitos que olham para Jesus e veem que ele não é uma pessoa comum. Tem algo diferente. Se sentem atraídos por ele. Mas o parentesco, as amizades, as posições, o dinheiro, o trabalho, a sociedade, ele pensa, pesa na balança e ele fica com medo de perder tudo isso e de ser visto como um crente, entre aspas, né? Esse agora é um crente.
Muitos, à semelhança de Nicodemos, anseiam conhecer mais Jesus, mas não estão dispostos a pagar o preço. Nicodemos procurou Jesus. E quando Nicodemos chegou até Jesus, ele chegou com um elogio. Quando uma pessoa chega elogiando você, interessante que Jesus aceitava louvor, adoração. Mas ele não gostou do elogio. Ele não agradeceu o elogio. Ele fez de conta que não ouviu o elogio. E ele foi direto no assunto. Direto no ponto que ele queria dizer para Nicodemos. O que que Nicodemos, como é que ele se aproximou de Jesus? Mestre, bem sabemos que você é um mestre vindo de Deus. Porque ninguém pode fazer estas coisas que tu fazes, se Deus não for com ele. Ele queria criar um ambiente propício para conversar com Jesus, um diálogo. Jesus foi direto no ponto, mexeu na ferida. Em vez de agradecer a saudação, Jesus fixou os olhos nos olhos de Nicodemos, como se estivesse lendo a sua alma. E na sua infinita sabedoria, Jesus viu diante de si um homem que era indagador da verdade. Jesus sabia o objetivo da visita de Nicodemos. Sabia que ele se simpatizava com ele. E Jesus foi diretamente ao ponto. E o que é que Jesus disse no capítulo 3, verso 3? Na verdade, eu te digo que aquele que não nascer de novo não pode ver o reino de Deus. Nicodemos já era membro da igreja há muitos anos, não é? Nascer de novo? É assim que muitas pessoas ficam escandalizadas quando uma pessoa, já há 30, 40 anos, como membro da igreja adventista, quer nascer de novo. A pessoa fala, o que está acontecendo? Não era nascido de novo, não? Agora, depois de 30, 40 anos? Não é? Mas Janete pediu para nascer de novo. Depois de quantos anos, como membro da igreja? A irmã Neuza pediu para nascer de novo. Nicodemos não pediu para nascer de novo. E Jesus disse, você tem que nascer de novo. Mas eu já sou ancião da igreja. Ele era mais do que ancião, ele era senador. Porque senador naquele tempo não era só um cargo político. Era um cargo religioso. Porque lá a igreja e Estado estavam o quê? Unidos. Igreja e Estado eram unidos. Era uma posição religiosa e política. Eu nascer de novo? O senhor não se enganou, não? Não trocou meu nome por outro, não é? Muitos trocam os nomes, né? Jesus disse, não, é você mesmo. Será que o senhor não estava querendo se referir a Maria Madalena? E em vez de falar a Maria Madalena, falou meu nome? Será que o senhor não queria falar Zaqueu e na hora de falar Zaqueu falou meu nome? Que realmente eles precisam nascer de novo. Mas eu? Nicodemos era bom aos seus próprios olhos. Ele não era um homem mau. O problema dele, não é que ele era um homem mau. Ele era um homem bom aos seus próprios olhos. E quando nós somos bons aos nossos próprios olhos, esse é um problemão. Esse é um problemão. Como é que nós nos vemos? Como é que nós nos vemos? Vejam o que Jesus disse. Nascer de novo. Aquele que não nascer de novo não pode entrar no reino de Deus. Nicodemos não estava precisando de teoria. Ele veio ali para discutir o assunto, para polemizar, para dialogar, para Jesus falar, ele gostava de discussão. Mas Jesus não quis discutir com ele. Porque a necessidade de Nicodemos não era de teoria, mas de regeneração espiritual. Sabem que às vezes as pessoas se ofendem e outras se humilham. Falam, não, eu preciso mesmo nascer de novo. Eu preciso nascer de novo. Hoje eu ouvi o testemunho da Marilsa falando
que graças a Deus ela conseguiu vir à frente, né? Graças a Deus ela conseguiu sair do banco e vir à frente. Há tanto tempo ela queria e não conseguia se levantar e chegar aqui à frente. Porque já existiram outros apelos, né? Mas graças a Deus. O que que segura a gente, irmãos? O que que segura a gente no banco? Quando o Espírito Santo está, vai, vai. O que que segura? O Espírito Santo empurra a gente para essa decisão. E o Espírito Santo estava trabalhando no coração de Nicodemos. Você precisa nascer de novo. E Jesus viu que Nicodemos, embora curioso, percebeu que ele não precisava satisfazer a sua curiosidade, mas ele precisava de um novo coração. Não precisava somente de teorias, mas precisava apreciar as coisas celestiais e receber uma vida que viesse de cima. Como Nicodemos nasceu israelita, ele se considerava salvo. Assim como aqueles que nascem na igreja adventista já se consideram salvos. Ele nasceu na igreja. Desde quando você é israelita? Ah, desde que eu nasci. Ou seja, desde que eu nasci eu já estou salvo. Queridos, nascer na igreja, ou seja, nascer no lar de um pastor ou ser filho de pastor não faz ninguém cristão. Se você nascer dentro de uma garagem, você não é automóvel, né? Então, se você nasce num lar cristão, você não é cristão. Você nasceu num lar cristão, você não é cristão. Mas quando é que você vai ser cristão? Quando você fizer a sua decisão ao lado de Jesus. Não o pai, não a mãe, a sua decisão. Não podemos confiar no nosso nascimento, na nossa herança, nos nossos antepassados. Qual foi a pergunta de Nicodemos? Como pode um homem nascer sendo velho? Ele ficou muito assim, confuso, embaraçado, no sentido brasileiro, né? Ele ficou muito embaraçado. E ele quis desconversar, porque ficou muito sério quando Jesus disse, você precisa nascer de novo. Ele quis quebrar assim para uma pergunta que, como pode um homem nascer sendo velho? Por acaso ele tem que nascer entrando no ventre da mãe de novo? Jesus disse, Nicodemos, não estou falando disso, Nicodemos. Se você nascer da sua mãe de novo, você novamente nascerá o quê? Carne. Para que nascer carne duas vezes? Basta uma vez nascer carne. Quem nasce da carne é carnal, tem natureza carnal. Natureza carnal é uma natureza pecaminosa. Natureza pecaminosa, tem afinidade com a natureza de Satanás. A natureza carnal, a natureza pecaminosa, ela é afim ou é semelhante, não é? Está ali com a natureza de Satanás. No livro Grande Conflito, Deus fala ali no Grande Conflito que a natureza do homem é pecador, natureza carnal, é a mesma de Satanás. Não tem divergência entre elas. Não tem inimizades. Por isso que você vê pessoas que não têm Jesus no coração, mas vivem assim felizes, sorrindo, pessoas alegres, não é? Parece que a vida para eles é um céu. Não existe conflito na vida deles. Porque eles só têm a natureza o quê? Carnal. Não tem conflito com a natureza espiritual. Não existe natureza espiritual. Mas o conflito aparece quando o Espírito Santo gera em nós a natureza espiritual. E nós começamos a pensar nas coisas do céu, mas ainda vivemos na terra. Estamos aguardando do Senhor um corpo incorruptível e imortal, mas ainda temos um corpo mortal, ainda contaminado pelo pecado. É aí que está a guerra cristã. Quando Paulo dizia, né, o bem que eu quero fazer, não consigo. E o mal que eu não quero, eu acabo fazendo. Miserável homem que eu sou, quem vai me livrar desta morte? E aí em seguida ele diz, graças a Deus por Jesus Cristo. Imagine se Paulo tivesse terminado o seu argumento ali. Miserável homem que eu sou, quem me livrará do corpo desta morte? Se ele parasse ali, seria um desespero. Seria um desânimo, mas ele continua dizendo, graças a Deus
por Jesus Cristo. Porque quem está em Cristo não há condenação. Não há condenação para quem está em Jesus. Na verdade te digo, Jesus disse no verso 5, aquele que não nascer da água e do Espírito. Nascer da água é o batismo. E nascer do Espírito é o batismo do Espírito Santo. São duas coisas. Nascer da água é o batismo da água. E nascer do Espírito é o batismo do Espírito Santo. E muitos pensam que essas duas coisas acontecem na mesma hora. Mas não aconteceu na mesma hora na vida de Jesus. Jesus nasceu do Espírito, certo? Nasceu do Espírito já do ventre da Virgem Maria. Mas não foi batizado pelo Espírito, já no ventre da Virgem Maria. Ele só nasceu do Espírito, gerado pelo Espírito. Aí ele cresceu e foi batizado nas águas. E aí, quando ele saiu das águas, o Espírito Santo desceu em forma de pomba sobre ele e foi batizado pelo Espírito. Então, meus queridos, na nossa vida, nós temos que nascer do Espírito, nós temos que nascer da água, que é o batismo da água, e nós temos que ser batizados pelo Espírito. Nascer da água e nascer do Espírito. E o batismo do Espírito. O batismo do Espírito é algo que maior. É um clímax espiritual que nós procuramos, que nós buscamos, que nós jejuamos por ele. Os discípulos também foram gerados pelo Espírito Santo, abraçaram Jesus como Salvador, foram batizados nas águas, mas só foram batizados pelo Espírito depois que Jesus subiu para o céu e disse, fiquem em Jerusalém, até que do alto vocês sejam revestidos do Espírito Santo, e então vocês serão minhas testemunhas. E isso aconteceu 50 dias após a ressurreição de Jesus, desceu o Espírito Santo, e eles foram batizados pelo Espírito. Uma experiência sensível, eles sentiram, eles sabiam que eles tinham sido batizados pelo Espírito. Eles não diziam assim, você já foi batizado pelo Espírito? Não sei. Os discípulos sabiam se eles tinham ou não. Antes do dia do Pentecostes, se você perguntasse para eles, eles diriam, não, ainda não fui. Como aconteceu em Atos capítulo 18, quando Paulo disse para aqueles discípulos, vocês já foram batizados pelo Espírito Santo? Não, não fomos. Nem ainda ouvimos falar sobre o Espírito Santo. Eles não tentaram enrolar Paulo. Não, talvez, nunca ouvi falar, não sei, eu não fui batizado. Então vocês vão ser. Vocês querem? Queremos. Então eles foram batizados. Sabem, irmãos, que o batismo do Espírito Santo tem muito a ver com imposição de mãos. Tem muito a ver com imposição de mãos. Nem sempre, mas tem muito a ver com imposição de mãos. O batismo do Espírito. Quando você lê o livro de Atos, você vê, não foram batizados. Então, impuseram-lhes as mãos e foram batizados pelo Espírito. O que é nascido da carne, capítulo 3, verso 6 diz, o que é nascido da carne é carne. O coração humano, por natureza, desde que nasceu, é mau. Há pessoas que pensam que a nossa natureza humana é boa. Uma vez ouvi um teólogo dizendo assim, a nossa natureza humana é boa e quer uma prova? Deus, quando criou Adão e Eva, ao terminar a criação, disse, viu Deus que tudo era bom. Interessante, não é? Que argumento furado. Quer comparar a natureza santa de Adão quando foi criado com a nossa natureza humana hoje? Não pode comparar, irmãos. Adão foi criado com uma natureza espiritual. Nós hoje nascemos com uma natureza carnal. Um argumento usando um texto da Bíblia, mas fora de contexto.
A natureza humana, ela por natureza, por nascimento, ela é má. Diz em Jó, capítulo 14, verso 4, Jó capítulo 14, verso 4, quem do imundo tirará o puro? Quem vai tirar coisa boa de um coração corrompido? Não dá para tirar coisa boa de um coração corrompido. Até o bem que o ímpio faz é corrompido. Quem mais faz obras de caridade no mundo, irmãos? Espiritismo. Os donos dos asilos, dos albergues, Espiritismo. Ah, porque o Espírito Santo está? Não, não é o Espírito Santo. É o desejo de comprar o quê? Salvação. É o desejo de subir nos graus, né? Nas reencarnações, eles fazem bastante caridade para que na próxima reencarnação eles estejam num grau superior e vão... Não tem nada de Jesus. Jesus não existe na salvação deles. É salvação pelas obras mesmo. Então, até o bem que eles praticam é um bem o quê? Corrompido pelo egoísmo. Quem do imundo tirará o puro? De Jó capítulo 14, verso 4. Ninguém. Outro texto da Bíblia está em Romanos 8. Romanos capítulo 8 e o verso 7. Romanos capítulo 8 e o verso 7. Vamos ler. Romanos capítulo 8 e o verso 7. Porquanto a inclinação da carne, a tendência da natureza carnal, é o quê? Inimizade contra Deus. E não é sujeita à lei de Deus. Ah, você não gosta da lei de Deus, os 10 mandamentos? Tem razão. Não pode gostar mesmo. Quem é carnal não pode amar uma lei que é espiritual. E em Romanos capítulo 7 diz que a lei de Deus é santa, justa e boa. A lei é espiritual, diz Paulo, mas eu sou carnal. E o carnal não pode amar uma lei espiritual. Por isso o mundo odeia a lei de Deus, os 10 mandamentos. Acham que é uma lei terrível, é uma lei pesada. Porque a lei dos 10 mandamentos, que é espiritual, ela só não é pesada para quem é espiritual. Espiritual com espiritual, mas se afinam. Por isso, meus queridos, a natureza carnal, ela é inimiga de Deus, diz o capítulo 8 de Romanos, verso 7. É inimiga de Deus e não está sujeita à lei de Deus, nem em verdade pode estar. Quando você encontrar alguém que é inimigo da lei de Deus, que fala da abolição dos 10 mandamentos, fala, parabéns, a Bíblia já falou sobre pessoas como você, que é inimiga da lei de Deus, e que diz que a lei de Deus foi abolida, e não quer se submeter à lei, está aqui, os carnais. Os carnais, os que não nasceram do Espírito Santo. Outro texto, irmãos, está em Mateus capítulo 15, e o verso 19. Mateus capítulo 15, e o verso 19. Capítulo 15, verso 19, mostrando a maldade da nossa natureza carnal, com a qual já nascemos, do ventre materno. Capítulo 15 de Mateus e o verso 19. Porque do coração procedem. Vê quanta coisa boa sai do coração humano. Maus pensamentos, mortes, adultérios, prostituição, furtos, falsos testemunhos, blasfêmias, tudo isso sai do coração humano, não regenerado pelo Espírito Santo. Agora, quando o coração humano é regenerado pelo Espírito Santo, é diferente. Dali para frente, ele tem uma natureza santa. E na sua testa, Deus escreve, santidade ao Senhor. E o sonho da vida dele é ser santo. Ele não fica dizendo para os outros, sou santo, não. Mas o sonho dele, que ele almeja, que ele fala com Jesus, é sobre a santidade. Os outros vão perceber a santidade nele pela maneira de tratar as pessoas. Pela maneira de como nós reagimos quando somos injustiçados. Porque quando a gente merece, alguém fala mal da gente, a gente até que fica quieto, engole seco, né? Porque deve mesmo.
Mas é duro você engolir quando você está sendo injustiçado, quando é mentira o que estão falando. É aí que você tem que demonstrar se você é santo ou não. Você ter misericórdia da pessoa. Misericórdia. A vida cristã, que é a nova vida espiritual, não é uma modificação, não é uma reforma da vida velha. Quando o carro é velho, está todo desmantelado, você leva lá, faz uma reforma, dá uma geral nele, fica bonitinho, mas é o mesmo carro velho. É o mesmo carro velho. A conversão, irmãos, o nascer do Espírito Santo não é uma reforma. Não é uma ajeitadinha no cabelo, não é mudar de roupa só, não. É mudança do padrão mental. Tira uma mente carnal e coloca uma mente espiritual. A mente espiritual é a mente de Jesus. É como se você pegasse um computador, tirasse lá, não é? A placa, né? Vocês que entendem mais do computador do que eu, né? Tiram a placa, né? Coloca, hein? É, motherboard. Né? Bonito nome, né? É a mesa da mãe, né? Então, tira a motherboard. Né? Tira a placa e coloca uma nova. Queridos, é outro computador. É outro. As configurações são... Tem que fazer tudo de novo. Outras configurações. O Espírito Santo coloca na nossa mente... Aqui é um cérebro, é um computador, né? Um processador. O Espírito Santo coloca ali uma placa nova. A mente de Jesus. A mente de Jesus. E você começa a falar como Jesus, agir como Jesus, ser como Jesus. A vida cristã não é uma modificação ou melhoramento da antiga, mas uma transformação de natureza. Deixou de ser natureza carnal e se tornou natureza espiritual. E ela prevalece. Ela é que domina a sua vida, a natureza espiritual. Você ama as coisas do céu. Você sonha com outras coisas. Suas ambições são outras. Tem lugar a morte do eu. Morre o pecado. Deixa de viver na prática de pecados conhecidos. Pecados acariciados. Deixa de viver na prática de pecados acariciados. E passa a ter uma vida nova. Essa mudança só pode ser efetuada mediante o Espírito Santo. Mas se a pessoa não crê no Espírito Santo, ou com essa onda de não crer no Espírito Santo, o que vai acontecer? Essas pessoas não vão crer nunca, porque quem é que faz a pessoa crer no Espírito Santo? O Espírito Santo. Se a pessoa começa a falar contra o Espírito Santo, ele vai entristecendo o Espírito Santo. E sabe quando ele vai se arrepender? Nunca, porque é o Espírito Santo que dá o arrependimento. Por isso que Jesus disse que quando falarem contra o Filho de Deus, tudo bem, porque o Espírito Santo ainda vai convencer aquela pessoa de aceitar Jesus como Salvador. Mas quando vocês falarem contra o Espírito Santo, sorry. Porque aí vocês entristeceram exatamente a terceira pessoa da divindade, aquela que trabalha para dar o arrependimento. Aí você não vai poder se arrepender. Não vai pedir perdão mais dos pecados. Não é uma modificação, mas é uma vida nova. E Jesus falou sobre o vento, né? Capítulo 3, verso 8, de João, capítulo 3, verso 8, fala sobre o vento, comparando o vento com a atuação do Espírito Santo. Assim como nós não sabemos de onde vem, nem para onde vai o vento, nós também, às vezes, não percebemos visivelmente a operação do Espírito Santo, mas... Ao longo do tempo, as pessoas percebem que as mudanças estão acontecendo. Embora você mesmo que está sendo mudado, não perceba às vezes. Mas os outros percebem. E as pessoas perguntam, o que está acontecendo com você? O quê? Zé, o que está acontecendo com você? Por que você está perguntando isso? Você está diferente? Você não está xingando mais? Você está até telefonando para sua esposa, 3 vezes por dia.
Eu já percebi que quando ela liga e você atende o telefone, você não está tratando ela mal, você fica conversando com ela mais tempo. O que está acontecendo com você? O que é isso? Espírito Santo. A pessoa mesmo não tinha percebido, mas os outros já estavam percebendo. A obra do Espírito Santo, irmãos. A gente começa a tratar bem as pessoas. O vento assopra onde quer, diz o verso 8. E ouves a sua voz, mas não sabes de onde vem, nem para onde vai. Assim é todo aquele que é nascido do Espírito. Como os movimentos do vento não podem ser explicados, talvez uma pessoa convertida pelo Espírito Santo não saiba dizer exatamente o dia, a hora e o momento e o lugar em que ele foi convertido. Há pessoas que sabem o dia, a hora, o momento e o lugar. Há outros que dizem, não, eu não posso dizer especificamente o dia, a hora, o momento e o lugar em que eu fui convertido. Mas o que, que Deus diz? No desejado de todas as nações, Deus diz assim, talvez uma pessoa não seja capaz de dizer o tempo ou o lugar exatos da sua conversão, nem delinear todas as circunstâncias no processo da mesma. Isso, porém, não prova não estar ela convertida. Mediante um agente tão invisível como o vento, está Cristo continuamente operando no coração dela. Ele não pode dizer especificamente, como pessoas que vivem uma vida totalmente errada, a conversão delas é uma conversão assim, dramática, né? Pá, tem um ponto assim, no momento que você encontrou com Jesus, as coisas mudaram. Só que aqueles que nasceram em lares cristãos, não têm, alguns têm, mas a maioria não tem esse momento exato. Porque a conversão deles foi gradual, progressiva, ao longo do tempo. Mas embora eles não possam dizer, não foi aquele dia, aquela hora, isso não quer dizer que ele não tenha se convertido. Porque o Espírito Santo está continuamente operando quando ele está lendo a Bíblia. É diferente daquela pessoa que nunca leu, e depois de 30 anos, começa a ler. Aí o impacto é maior. Mas não quer dizer que o outro não está recebendo o impacto. Está recebendo. Só que não veio de uma vez só. Veio gradual. Se bem que o vento seja invisível, os efeitos do vento são vistos. Assim a obra do Espírito Santo sobre a alma vai se revelar em cada ato, em cada ação. Quando o Espírito de Deus toma posse do coração nosso, transforma-se a vida. Os pensamentos pecaminosos são afastados. Não tem como o Espírito Santo conviver com o pecado. Não tem. Porque Jesus disse, o Espírito Santo convencerá do pecado. Ou o Espírito Santo expulsa o pecado da minha vida. Ou o pecado vai expulsar o Espírito Santo da minha vida. Porque eles não vão viver juntos. Ou o meu corpo é templo do Espírito Santo, ou o meu corpo é templo do pecado. Eles não vão dividir aqui meio a meio. Eles não fazem essa parceria, irmãos. Satanás não faz parceria com Jesus e nem Jesus com Satanás. Satanás até aceitaria. Satanás aceita dividir meio a meio com Jesus. Quem não aceita é Jesus. Jesus não aceita um coração dividido. Ele não aceita um coração dividido. Ou você me ama ou você não me ama. Aquele que comigo não ajunta, espalha. Quem não é por mim, contra mim. Agora Satanás não, Satanás fala, pode ir para a igreja, pode até se batizar, pode cantar louvores para Jesus, mas aquele pecado, aquele você não deixe. Também ninguém é santinho, né? Você já fez tanto, você olha para trás e fala, puxa, fiz um progresso grande. Quem me viu, quem me vê, está vendo como você progrediu bastante? Então, esse pecadinho, isso é insignificante. Mas Jesus não aceita assim um coração dividido. É impossível à mente finita compreender a obra da salvação. A transformação do coração não é explicada por lei humana. É mistério que excede o conhecimento humano. Mas aquele que passa da morte para a vida, sabe que passou. Ele tem certeza da salvação.
tem certeza da salvação. Queridos, só Jesus pode mudar o nosso coração. Isaías 64, verso 6. Isaías 64 e o verso 6. Vamos ler aqui. Vejam que a Bíblia fala sobre as nossas justiças. Que tipo de justiça temos nós? Isaías 64, verso 6. Mas todos nós somos como imundo. Todos somos como imundo. Só Jesus é que não nasceu imundo. Todos os outros nasceram imundos. E precisam passar pelo novo nascimento. O Mateus, o Hernani, precisam passar pelo nascimento espiritual. Crianças pequenas precisam passar pelo nascimento espiritual. Queridos, todos nascemos imundos. Por isso diz aqui, mas todos nós somos como? O imundo. E todas as nossas justiças. Ah, mas eu sou de fazer justiça. Eu gosto de coisas justas. É? A justiça sua o que é? O que é a justiça humana? Todas as nossas justiças são como trapo da imundícia. Trapo de imundícia é aquele pano bem fedido que vocês têm na cozinha, não é? Não, né? Olha, eu já disse para a Leila, eu não sei por que esse pano fede tanto, não é? Porque a gente lava, eu lavo, boto na quiboa, não é quiboa, né? Em inglês é outra, né? Clorocas, né? Bleach, né? Então, coloco lá, coloca lá, não é? No dia seguinte, está fedendo. Aí eu lavo, porque eu lavo muitas vezes aqui, porque eu não suporto aquilo. Aí eu vou pôr ao sol, secar ao sol, porque o sol mata todas essas bactérias, né? Aí recolho de novo, põe lá dentro, no dia seguinte está fedendo. Olha, trapo de imundícia. É o quê? Nossa justiça. Justiça humana. Por isso, cuidemos. Não, eu sou justo, eu gosto de fazer justiça. A nossa justiça, a única justiça, irmãos, é a justiça de Jesus. A única justiça é aquela que vai você fazer de você um homem e uma mulher justos. Justos. Justos por causa da justiça de Jesus. 100% a justiça de Jesus. Outro texto que a Bíblia menciona em Salmo 51, verso 10. Salmo 51 e o verso 10. Cria em mim, ó Deus, um coração puro. Davi olhando para o seu pecado e chorando o pecado que ele fez, que matou Urias o teu, roubou a mulher do Urias, ele chorava, ele chorou a vida toda. Ah, mas também não precisa, você já não pediu perdão? Então não chore mais por causa desse pecado. Irmãos, a pessoa verdadeiramente arrependida vai chorar a vida toda por causa de alguns pecados. A pessoa que chega assim, não, eu já confessei, já pedi perdão, não sofro mais por causa disso, e é como se não tivesse nunca praticado. Eu tenho dúvidas do arrependimento dessa pessoa. Tenho dúvidas. Porque a Bíblia mostra que as pessoas verdadeiramente convertidas, elas continuaram chorando. Muitas vezes, sozinhas, choravam. Quando lembravam o que fizeram. Não é que Deus não tivesse perdoado. Lógico que Deus já tinha perdoado. Jacó já tinha sido perdoado ou não tinha sido perdoado por ter enganado seu pai, enganado Esaú? Já tinha sido perdoado. Mas ele chorava quando lembrava o que ele fez. E Davi também. Davi, no momento em que Natã chegou com o dedo no nariz de Davi, não é? O profeta Natã disse, tu és este homem. Davi disse o quê? Eu pequei. Na mesma hora, Deus disse, perdoado está o teu pecado. Na mesma hora. Então, ele estava perdoado. Porém, ele continuou molhando o seu travesseiro com lágrimas a vida toda. Quando ele lembrava o que ele fez com aquele servo fiel que ele tinha.
Então, o verdadeiro arrependimento, irmãos, nunca vai levar você ou eu a diminuir o nosso pecado como se não fosse assim uma coisa tão... Também não foi uma coisa tão feia que eu fiz. Não. O pecado sempre é feio. E lembrar dele sempre dói. Por isso eu digo para pessoas que saem de igreja em igreja dando testemunhos. Como veio o Rafael cantar para nós, lembra? Quando o Rafael veio cantar aqui. Conversei com ele aqui no quartinho depois, disse a Rafael, veja que você é sincero. Você está dando o seu testemunho. Mas eu quero dizer para você que existe uma armadilha aí. De ficar contando o passado. Porque se nós ficamos contando o passado, nós vamos entrar no túnel do tempo e voltar para o passado. É assim que acontece. Paulo diz diferente. O que Paulo aconselha é o seguinte: esquecendo das coisas que para trás ficam. O que é esquecer as coisas que ficaram para trás, irmãos? É ficar contando? Não. Se você vai contar, você vai chorar, você vai sofrer muito. Então, não, eu não quero falar, não toque nesse assunto, porque eu sofro muito por isso que eu fiz. Não, mas você já está perdoado. Eu sei que eu estou perdoado, mas eu sofro pelo que eu fiz. Porque foi muito feio. Então, a pessoa vai se negar a ficar falando naquilo, porque ele tem vergonha de falar. Isso é verdadeiro arrependimento. Ele já está perdoado. Então, disse para ele, fale da transformação que Jesus fez na sua vida. Mas não fique contando detalhes. O passado da nossa vida, a gente passa nele correndo como quem anda em cima de brasas. Já viu quem anda, passa em cima de brasas? Como anda no pontinho dos pés? Rapidinho. Não vai ficar parado lá em cima das brasas. Quando você fala do seu passado, você fala rapidamente como quem passa por cima de brasas. E aí você se demora no amor de Jesus. Você se demora... Como Jesus foi bom para mim. Como ele mudou a minha vida. Mas nada de detalhes. Quem foi, aonde foi, como foi. Nada, irmãos, de detalhes. Porque isso dá vergonha. Só não tem vergonha quem ficou sem vergonha. A gente chora. Davi continuou chorando a vida toda, irmãos. Sabe, irmãos? Davi nunca mais curtiu o amor de Batseba. Eu fico pensando, porque é? Ele estava perdoado, mas ele olhava para Batseba. O que acontecia? Ah, Urias. Como é que ele podia orar para Batseba? Ah, mas a mulher era bonita. Era bonita, mas ele via Urias ali. E Urias não era inimigo dele, foi o melhor servo dele. Então, ele perdeu o prazer, irmãos. Porque ele chorava pelo pecado. Quando vocês leem os Salmos de Davi, vocês veem como ele chorava. E não é porque ele não estava perdoado. É porque ele estava arrependido. Arrependido. Por isso diz aqui, Davi dizendo, cria em mim o quê? Ó Deus, um coração puro. E renova em mim um espírito reto. Há certos lugares que eu não gosto nem de passar. Onde você traiu Jesus. Onde você, uma vez quando Satanás me enrolou num joguinho desses joguinhos de mão, lembra? Já viram esses joguinhos de mão? Que o cara coloca três tampinhas e uma bolinha debaixo. E tá, onde é que está? Eu, vergonhosamente, eu, pastor, caí numa dessa. Vergonhosamente. Na frente do meu pai e da minha mãe. Quando eu vi, eu estava jogando. Quando eu vi, eu estava jogando. Viajando para Londrina, parando para beber água. Estava um montão de gente ali. Eu fui chegando curioso, né? O que era? E lá estava lá, o cara, mexendo. E o cara errava. Eu falei, mas esse cara é muito burro. Será que ele não está vendo que a bolinha está na tampinha de lá? Como é que ele... Aí quando ele ia falar, eu falei, não, rapaz, está na de cá. O cara olhou para mim, o cara que estava fazendo.
Você tem certeza? Pronto, já me envolveu, né? Falei, tenho. Levantou a mão, tá, R$10. Aí eu quis recuperar o dinheiro. Perdi mais 10. Aí tive que emprestar da minha mãe. Eu fiquei com a cara no chão. O que que eu estou fazendo aqui? Parei para beber água. Na beira da estrada. Então, irmãos, quando eu passo ali, eu sofro. Eu não gosto nem de olhar para aquele lado da estrada. Pela vergonha. Você não se lembra? Não dá para você se lembrar. Quando você trai a Jesus, você se lembra, ah, mas... É, eu estava errado, mas até que era legal aquele tempo. Você já viu cristãos falando assim? Eu não faço mais isso, eu não como, eu não bebo mais. Mas era um tempo bom. Está arrependido, irmãos? Não está arrependido. Não pode estar arrependido. Porque o arrependimento produz o quê? Lágrimas. Cria em mim, ó Deus, um coração puro. E renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença. E não retires de mim o teu espírito. Vejam o verso 3, irmãos. Verso 2, né? Lava-me completamente da minha iniquidade. É a oração de Davi. Purifica-me do meu pecado. E o verso 3, porque eu conheço as minhas transgressões e o meu pecado está sempre diante de mim. Fecho os olhos, estou vendo Urias. Queridos, só Jesus, através do Espírito Santo, nos dá o arrependimento verdadeiro. E nos dá um coração novo. Eu quero esse coração novo. Esse coração santo, gerado pelo Espírito Santo. E você? Quantos querem esse coração santo, gerado pelo Espírito Santo? Amém? Aleluia. Louvado seja Deus. Outra vez estou aqui para confessar-me a ti. Sei que sabes quem eu sou e quem eu já fui. Sabes o que eu tenho em mim, lutas que carrego, enfim. Quero só fazer o bem, mas o mal me faz refém. Mais uma vez estou aqui, entrego-me em tuas mãos, desfaze o que eu sou, refaze outra. Sentir teu coração pulsando junto ao meu, que morra o meu eu, reviva Cristo em mim. Nada que eu fizer por ti, tudo que eu tentar cumprir.
lei que eu segui. Não me salvará, só por Cristo meu Senhor, só por teu imenso amor, só no sangue que sigo a Jesus, sou teu. Mais uma vez estou aqui, entrego-me em tuas mãos, desfaze o que eu sou. Sentir teu coração pulsando junto ao meu, que morra o meu eu, reviva Cristo em mim. Outra vez estou aqui para confessar-me a ti e que morra o meu eu, reviva Cristo em mim. Querido Pai, obrigado porque a Tua graça é infinita e porque o Senhor nos cobre com a Tua graça, a Tua justiça, cobrindo os nossos pecados confessados, Pai. Nós sabemos que o Senhor não vai cobrir pecados não confessados. Por isso pedimos que, em nome de Jesus, o Espírito Santo venha e nos convença dos nossos pecados. Pecados que nunca vimos antes. Pecados que nunca percebemos, nem lembramos antes. Mas que o Espírito Santo venha nos aterrorizar com esses pecados. Que Ele venha nos assustar, mostrar esses pecados grandes dentro dos nossos olhos. Para que corramos para Jesus e peçamos perdão. Pai eterno, dá-nos um coração novo. Dá-nos um coração novo, santo. Que tenha prazer em meditar na Tua lei de dia e de noite. Cobre-nos com a Tua justiça, Pai. Porque a Tua justiça é perfeita. Guarda-nos, protege-nos nesta noite. Dá-nos uma semana feliz. E o pão de cada dia dá-nos hoje, nesta semana. Em nome de Jesus. Amém.